Queridos irmãos, também quero saudar toda a igreja com a paz do Senhor. Graças a Deus, é sempre um privilégio, uma oportunidade de estar na casa de Deus. E sempre agradeço ao Senhor por isso, o Senhor nos concedeu o privilégio de estar em sua casa. Quero também, meus irmãos, externar o nosso agradecimento ao nosso pastor presidente, pastor Ailton, e nos dá a honra de poder cooperar com ele naquilo que ele precisa. Isso nos honra muito. Eu fico muito satisfeito e feliz com o meu pastor pela confiança. Essa palavra também, como eu sempre digo, é extensiva ao pastor Samuel de Oliveira, homem de Deus que nós aprendemos sempre que estamos ouvindo a palavra de Deus através do seu servo. E nós rogo as orações dos irmãos para que possamos mais uma vez compartilhar uma porção da palavra de Deus. E se o Senhor não nos ajudar, a nossa força é vã. Amém? Então, abra sua Bíblia no Salmo de número 23, salmo muito conhecido da igreja. E vamos meditar neste salmo. Acredito que é um dos salmos mais lidos e mais conhecidos da Bíblia, né? Diz assim a palavra de Deus: O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera a minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Glória a Deus. Meus irmãos, é um salmo do rei Davi, né? É um dos salmos do rei Davi. E, com certeza, irmãos, esse salmo, primeiramente, é produto da sua vivência, da sua experiência pastoral, né? Davi era um pastor de rebanhos, um pastor de ovelhas, e ele, com muita propriedade, com muita profundidade, ele escreveu este salmo, não aleatoriamente, nem de uma forma assim, sem nexo, mas ele escreveu primeiro baseado na sua convivência, experiência como pastor de rebanhos. E ele viu nessa sua convivência e nesse aspecto de ser pastor de rebanho um reflexo, uma revelação do próprio Deus, né? Porque no Salmo 23, ainda que Davi use essa linguagem simples e se apropriando dessa prática que era o pastoreio de ovelhas, do rebanho de ovelhas, mas ele está falando a respeito do sumo pastor, está se referindo a Deus como sendo o nosso pastor. Amém, meus irmãos? Então, irmãos, às vezes nós ouvimos por aí, há muito material, né, publicado em a rede social, a internet, ela divulga muita coisa, né? E é comum que você escute alguém dizer, ou alguém querer analisar, dizer assim: olha, o Salmo 23 que você tem na sua Bíblia está errado, foi interpretado errado, era para ter um outro sentido, não é bem assim. E isso não é verdade. Amém, irmãos? O que nós temos na nossa mão é a palavra de Deus. E é o que nós precisamos ter para entender aquilo que o rei Davi estava ensinando através do que ele escreveu no Salmo 23. E nós queremos, rapidamente, sim, com muita singeleza, nesta noite, nós vamos ver essa aplicação deste salmo
na nossa vida aqui nesta noite. Amém, meus irmãos? Então, nós podemos dizer que o Salmo 23, segundo o próprio texto, e eu quero enfatizar isso, não é o que eu estou vendo, não é o que eu estou imaginando, não é uma ideia criada aleatória, mas é o que está no texto. No texto do Salmo 23, esse Salmo está composto de três divisões objetivas. E os irmãos vão ver isso aqui. O rei Davi divide o cuidado de Deus com o seu povo, semelhantemente o cuidado do pastor de rebanho com as suas ovelhas, em três aspectos, em três âmbitos. E abrange, queridos irmãos, toda a nossa estrutura como servo do Senhor, como crentes em Jesus. Porque o Senhor, o nosso Deus, Ele está cuidando. Nesse exato momento, o Senhor está cuidando de nós. Amém? Cuidando de nós. Glória seja dada no nome do Senhor. E esse é o primeiro sentido que Davi estava querendo dizer. O Senhor é o meu pastor. Assim como eu sou o pastor do rebanho que eu cuido, o Senhor é o meu pastor. Então, eu estou tranquilo, eu estou feliz. Porque quem tem um pastor como Deus, não tem que andar inquieto com coisa alguma. Amém, irmãos? Porque Deus, Ele cuida, não é? Então, a primeira parte do Salmo 23, eu disse que está dividida em três partes distintas. A primeira parte do Salmo 23, ela tem a ver com provisão. Repita comigo, provisão. É o primeiro aspecto do cuidado do pastor de ovelhas, que cuida de um rebanho. Qual a primeira atividade dele? Prover. Ele é o provedor do rebanho. As ovelhas, elas, por si só, nunca vão se alimentar, por si só, não vão estar supridas. E é por isso que tem pastor. Amém, irmãos? O pastor do rebanho, ele é o provedor. E o salmista Davi, ele vai mostrar isso no Salmo. Veja, vamos acompanhar. É muito curtinho. O Salmo tem seis versículos, né? Mas ó, observe aí. O provedor, primeira parte do Salmo, o texto nos diz assim: o Senhor é meu pastor, nada me faltará. É como se fosse o tema do Salmo, né? O tema do Salmo. Aí ele diz: deitar-me faz em verdes pastos. Amém? Guia-me mansamente às águas tranquilas. E que mais? Guia-me, refrigera minha alma e guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Então nós temos a primeira parte do Salmo aqui. O Deus que provê. Ele é o provedor. E ele provê em três aspectos. Primeira provisão de Deus no Salmo 23, é a provisão material. Quando ele diz: deitar-me faz em verdes pasto. Pasto é alimento. Pasto é comida. É como se fosse o pão das ovelhas. A ovelha se alimenta do pasto. Então, o pastor, o sumo pastor, leva o rebanho para onde tem material suficiente para sua alimentação. Então, ele é o provedor material. Primeiro, o primeiro ato de provisão de Deus é que Deus provê aquilo que nós precisamos no âmbito material. Amém? No âmbito material. E como é que Deus provê isso, meus irmãos? Ele provê de acordo à sua interpretação da nossa necessidade. Como assim? A interpretação de Deus da nossa necessidade. Amém? Porque não é tudo que o crente quer e pede que ele recebe. É verdade ou não é? Mas Deus vai suprir conforme a sua visão da nossa necessidade. Isaías 51,14 diz: o exilado cativo depressa será solto e não morrerá na caverna. O seu pão não lhe faltará. O seu pão não lhe faltará. Amém? E os crentes que servem a Deus,
né, ao longo dos anos, todo mundo passa aperto, todo mundo passa dificuldade, todo mundo passa situações extremas, inclusive, mas pode testificar aqui nesta noite, o Senhor é o meu pastor e tem suprido aquilo que eu preciso na minha necessidade material. Amém? Tem suprido. Um companheiro nosso, eu conheci a mãe dele, e ela é uma das crentes assim, bem antigas do nosso, da nossa igreja aqui. Ela chegou a conhecer o pastor Zé Amaro. Ela já está com o Senhor faz muitos anos. Eu estive na casa dela com ele uma vez, e ele disse assim, mãe, vamos contar aquela experiência que Deus proveu aqui. Eu ouvi ela contando que as crianças que ela tinha, muitas, e parece que eram 6 ou 7 crianças, e chegou a hora do almoço e não tinha alguma coisa para comer, mas não tinha mistura. Os irmãos sabem que antigamente chamava mistura, né? Era a carne ou o frango, né? Para completar o prato. E aí ela disse, não tinha. E os meninos ficaram, mãe, a gente vai comer o quê? E ficaram crianças, sabe como é, né? Aí a mãe disse, olha, todo mundo para o quarto. Todo mundo para o quarto. Aí foi todo mundo para o quarto, dobra o joelho e diga assim, Jesus, manda a mistura. Aí colocou os meninos dentro do quarto para orar e ela foi e dobrou o joelho na cozinha, numa cadeira que tinha. Só que menino, irmão, não ora, menino sabe como é. Enquanto ela foi para a cozinha que dobrou o joelho, o menino, tudinho se levantou e ficou em pé na porta da cozinha, ela orando sozinha na cozinha e eles tudo olhando para ela, né? Aí, daqui a pouco, enquanto eles estavam olhando para ela, disse que um gato pulou dentro de casa com um pedaço de carne na boca, subiu na mesa e soltou o pedaço de carne em cima da mesa. Aí o menino começou a gritar, mãe, o gato! Quando a mãe se levantou, estava o pedaço de carne na mesa. Os irmãos creem que Deus ainda é o Deus que supre, que provê no âmbito material. Às vezes, eu imagino que a nossa fé parece que está reduzindo. Não é que Deus não seja o mesmo Deus. É que, às vezes, a nossa fé está reduzindo. Mas eu acho que chegou o tempo de a gente reacender novamente e saber que há um Deus nos céus, que é o pastor que conduz o crente a pastos verdejantes. Aleluia! Que supre as necessidades materiais da nossa vida. Bendito seja o nome do Senhor para todo sempre. Aleluia, aleluia, bendito seja o nome do Senhor. O Salmo 146, versículo 7 diz assim, o que faz justiça aos oprimidos, o que dá pão ao faminto, o Senhor solta os encarcerados. Salmo 146, ele é o Deus que dá pão àquele que tem necessidade. Bendito seja o nome do Senhor para sempre. Então, o Senhor é aquele que supre as nossas necessidades materiais. Ele cuida, sim, da nossa vida material. Ele supre aquilo que nós precisamos, que nós necessitamos, e nós devemos confiar nisso, confiar que Deus está cuidando da nossa família, está cuidando da nossa casa, está cuidando, está contemplando aquilo que nós precisamos, segundo a sua visão da nossa necessidade. Aleluia. Aleluia, nem mais nem menos, não é? Jesus ensinou a orar e ele, já na oração, no modelo que Jesus ensinou, ele deixou para nós uma lição muito importante, não é? Se apeguem mais ao espiritual e menos ao material, porque ele diz assim, quando vocês orarem, orem assim, Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Aí começa a pedir. Primeiro, o espiritual. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade aqui na terra como no céu. A primeira parte do que eu devo pedir tem que ser espiritual. Agora vamos pedir o material. Aí ele diz, o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Viu como é bem curtinho? Viu como é só para o momento? Viu como não é acumulativo? Deus pode, sim, mandar não só o pão, pode mandar uma padaria inteira para o crente. Porque ele é dono do ouro e dono da prata. Aleluia. Mas a visão de Deus, no que diz respeito ao material, é esteja contente com aquele suprimento
da sua vida diária, aquilo que é necessário para você se manter diariamente. E o amanhã eu vou prover, depois da manhã eu vou cuidar, o depois e depois de amanhã eu vou cuidar novamente. Porque ele podia dizer assim, o pão nosso do mês inteiro, ou o pão nosso da semana inteira, mas ele diz, o pão nosso de cada dia. Aí você amanhã de novo, o pão nosso de cada dia. Aí no outro dia de novo, o pão nosso de cada dia, o pão nosso de cada dia. Você tem o pão de cada dia? O pão nosso de cada dia já chegou hoje na sua mesa? Levanta sua mão e glorifica o nome de Jesus, porque o sumo pastor cuida da área material. Meus irmãos, mas na provisão de Deus não está somente, do sumo pastor, não está somente o aspecto material. Ele continua dizendo no Salmo 23, guia-me mansamente, vamos dizer comigo, guia-me mansamente às águas tranquilas e refrigera a minha alma. Esse aqui tem a ver com a provisão da alma, a provisão emocional. E é um tema muito recorrente em nossos dias, né? Parece que nós vivemos em dias de muita pressão emocional, né? Tanta gente doente, né? Principalmente depois dessa crise aí, dessa pandemia. Eu já vi, inclusive, alguns estudos, alguns textos, né? Dizendo que tem alguma coisa a ver também. A Covid despertou, ou, né, o isolamento, alguma coisa. Tem correlação. Estão querendo descobrir com profundidade isso aí, mas já tem pessoas falando desse assunto. Então, irmãos, mas Deus, o nosso Deus, nos olha de uma forma total. Ele vê física, espiritual e emocionalmente. Porque o Senhor cuidou da nossa alma, do nosso espírito com a salvação. Não é? O Espírito de Deus testifica com o nosso espírito de que somos filhos de Deus. Mas Deus também cuida do aspecto físico, como eu já falei aqui, e cuida também do aspecto emocional. E o texto diz que, além dele guiar a pastos, que é comida, manutenção física, ele também guia a tranquilidade da alma. Veja que a palavra aí usada é alma. Refrigera a minha... Quantas pessoas, irmãos, estão precisando de um... Estão vivendo um verão de 50 graus dentro da sua alma. E os irmãos sabem que quando alguém está debaixo de um calor muito grande, né, ele fica impaciente, ele fica incômodo, a cabeça dói, e ele fica nervoso, ou não é? E fica... Mas aqui está o sumo pastor, o pastor das ovelhas, o sumo pastor da igreja. E diz a Bíblia que ele leva e conduz o rebanho às águas tranquilas e refrigera a alma do crente. Aleluia! Tem gente que acha que não, que Deus nem está aí para questão emocional. Mas, irmãos, Deus controla nervos de crente. Jesus controla o emocional do crente. Vê, o coração dele está... Aí basta uma palavra de Deus. Aí vem como uma brisa suave, assim. E tranquiliza o coração do crente. Ele chega e respira novos ares. Né? E nós devemos também, irmãos, depositar nossa confiança no sumo pastor com respeito às situações da nossa alma. Os salmistas derramaram a sua alma perante Deus. Apresentaram também... Porque a gente chega e diz, Senhor, está faltando sapato, está faltando roupa, está faltando dinheiro, está faltando isso para pagar a conta. Mas ninguém, às vezes, não apresenta as inquietações da sua alma. Jesus, eu estou com minha alma tão perturbada. Senhor, eu não estou dormindo direito, mas Tu és o médico por excelência. E quem está ganhando com isso são os psicólogos, né? Porque o crente não ora nesse sentido. E aí termina indo, não estou condenando não, até recomendo, amém? Os profissionais que podem ajudar nessa área. Mas nós também precisamos buscar em Deus este refrigério que Ele tem. Ele tem refrigério para a alma do crente. Oh, glória ao nome do Senhor para todos sempre. Aleluia. O salmista diz no Salmo 44, versículo 25, a nossa alma está abatida até o pó. Olha, ele expressando diante de Deus, a nossa alma está abatida. Não era o corpo,
mas afeta o corpo. Não estava faltando o pasto verdejante, mas a alma interior, a alma dele, o sentimento estava abalado, estava destroçado, estava no pó. Mas, lendo o Salmo 23, a gente percebe o sumo pastor pegando pelo braço da sua ovelha e dizendo: olha, não vou levar você para comer pasto, vou levar você para uma área de refrigério para a sua alma. A sua alma precisa de um refrigério espiritual. Quantos creem, irmão, que Deus trata também crente nessa área? Um refrigério para a alma. Aleluia. A alma está abatida, está no pó, está inquieta, mas o sumo pastor, ele vem com a sua tranquilidade, com a sua paz, com a sua alegria espiritual sobre a alma do crente. Aleluia. Jesus encontrou os discípulos também num quadro parecido, no Lucas, capítulo 22, versículo 45. Diz assim: e levantando-se da oração, veio para os seus discípulos e achou-os, veja que interessante isso aqui, e achou-os dormindo versículo 45, dormindo de tristeza. A alma abatida, a alma inquieta, irmãos, afeta o corpo. Os discípulos estavam em um estado de baixa estima, né? Estavam de tal forma que começou a afetar a vida deles. Só queria estar dormindo. Não era um sono comum, não era um sono natural, era um sono produto da tristeza. Era um produto, o sono que era produzido por uma inquietação dentro da sua alma. Quem já sentiu isso? Fica mole, fica sem força, não quer nada, não quer, pega o travesseiro, vai para o quarto, o que é que você tem? Está quase num processo depressivo. E isso é produto da alma. Aleluia. Oh, glória ao nome de Jesus. Mas o Senhor é o meu pastor. Nada me faltará. Guia-me mansamente às águas tranquilas, porque geralmente a alma, quando está em um estado desse, ela não está tranquila. Mas aqui está: conduz-me às águas tranquilas. Tranquilidade de Deus vai invadir a tua alma aqui nesta noite. A tranquilidade de Deus vai permear a sua alma aqui nesta noite. Oh, glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor para todo sempre. Ainda o Salmo, irmãos, o Salmo de número 42, os filhos de Corá, eles conclamam as suas almas, dizendo no versículo 11: por que estás abatido a minha alma? Por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face, o meu Deus. Porque está abatida, diga para a sua alma, porque você está abatida? Você tem um Deus grande, um Deus que é forte, um Deus que pode, um Deus que alegra, um Deus que renova, um Deus que vivifica, um Deus que ensina, um Deus que levanta. Deus vai te levantar, vai alegrar a tua alma, querido irmão, querida irmã. O Senhor vai refrigerar a sua alma se ela estiver assim, triste e abatida, porque você tem um pastor que cuida desse aspecto também. Aleluia. Cuida também desse aspecto. Bendito seja o nome do Senhor para todos sempre. O versículo 5, os filhos de Coré ainda dizem: por que estás abatido a minha alma e por que te perturbas em mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua face. Nosso adversário, irmãos, ele não pode impedir que você e eu e os crentes e a igreja receba as promessas de Deus. Não pode. Se alegre com isso? Não pode. Não pode, de hipótese nenhuma, porque promessa de Deus é algo inevitável, as promessas. Aí o que é que ele faz? Ele diz: ela recebe a promessa, mas vai desfrutar com tristeza. Entende? É como quem diz assim: eu vou dar o presente, mas ela vai ficar, ou seja, ela vai receber o presente, mas ela vai, não vai ter gosto nem prazer naquele presente, vai ficar triste. Mas não é isso que Deus quer para nós. Ele cuida do material, vai chegar a promessa. E ele cuida da alma. Você vai desfrutar da promessa com alegria, com prazer, com fervor. Você vai glorificar a Deus, porque a sua alma vai estar refrigerada pela presença do Senhor.
Não deixe que nada nem ninguém tire a alegria da sua alma. Nada, nem ninguém. E como é que a gente faz isso? A gente tem que se apegar ao pastor. Ao pastor da nossa alma. É ele que alegra. Amém? É ele que dá fervor. Aleluia. É ele que dá alegria à nossa alma. Aleluia. Glória a Jesus. Então, queridos irmãos, muitas vezes uma alegria que nem quem está à nossa volta nem entende, nem compreende. Não é? A minha avó tinha quase 90 anos e ela aceitou o evangelho no leito da dor. Ela aceitou o evangelho e poucos dias ela partiu. E eu, inclusive a minha esposa e uma tia dela, a gente foi lá evangelizar nesse dia na minha casa. Ninguém era, só eu de crente, eu era noivo ainda. E a tia de Sula lembrou que, evangelizando na campanha, passou uma vez na frente da casa, e ela estava mais nova, e ela ouviu a mensagem no muro, e a irmã disse assim para ela, aceite Jesus? Ela disse, minha filha, hoje não, mas um dia, quem sabe eu não seja uma crente. Aí, nesse dia que a gente estava evangelizando, aí a tia de Sula disse, a senhora lembra que eu estive aqui faz muito tempo, evangelizando, a senhora estava naquele muro, e eu preguei para a senhora, e a senhora disse assim, um dia eu vou ser crente, ela fez assim com a cabeça. Aí disse, Dona Maria, o dia chegou, o dia é hoje. A senhora quer ser uma crente em Jesus? Se a senhora quiser, levante a sua mão, ela fez assim. Deitada no leito, fez assim. E a gente orou, e com poucos dias ela foi adoecendo, foi adoecendo, foi adoecendo. E aí, um dia eu cheguei em casa, e ela partiu, ela partiu. Mas eu estava sentindo uma alegria, irmão. Como é que a pessoa partiu, morreu, a gente fica com alegria? Mas é uma alegria de Deus, assim, muito grande, uma alegria, sabe, que eu tinha que esconder, porque em casa era o luto, era uma dor, e eles não entendiam isso. Mas eu estava sentindo uma alegria, um gozo de Deus na minha alma, tão grande, dava vontade de sair cantando por dentro da casa. Sabe? Todo mundo triste, chorando, e eu sentindo alegria. Um negócio que não dá para... Se fosse expressar, era até escândalo. Mas passado alguns dias, aí meu pai me chamou. Não era crente, nunca foi na igreja, não conhece o evangelho. Aí ele me chamou e disse, meu filho, senta aqui. Passei a noite todinha e eu não consigo dormir, eu quero contar um negócio a você. O que foi? Eu tive um sonho, eu não sei o que foi. E o que foi? Disse, eu estava num lugar muito feio assim e tinha uma parede de vidro, muito grossa. E por trás da parede tinha um jardim verde, flores, uma coisa muito bonita. E do lado de lá dessa parede de vidro era o povo tudo de roupa branca. Tudo de roupa branca. E eu, aquele povo andando assim. De repente eu olhei e a sua avó foi chegando perto do vidro. Foi chegando perto do vidro, foi chegando perto do vidro, chegou bem pertinho do vidro, ela falando, não entendia. Eu peguei um copo, encostei no vidro e botei o ouvido assim no vidro. Aí ela encostou a boca assim na parede de vidro do outro lado e disse assim, meu filho, foi na última hora, mas eu cheguei. A pessoa que não é crente, não vive na igreja, não lê, não conhece nada, o que é que os irmãos entendem? Aquela alegria que eu estava sentindo, aleluia, era uma confirmação de Deus na minha alma, olha, foi na última hora, mas ela chegou. Olha, irmãos, alegria que vem do Senhor na nossa vida, que refrigera a nossa alma, ela não tem explicação, ela não tem motivo, ela está contra as correntezas que vêm contrárias contra a nossa vida, aleluia, está tudo escuro à nossa volta, mas dentro da nossa alma tem um refrigério, porque estamos nas margens do rio da graça de Deus, o Espírito do Senhor, o sumo pastor, nos levou às águas tranquilas e refrigeradas, para consolar a nossa alma. Aleluia. Glória a Deus. O Deus da provisão, ele provê materialmente, ele provê emocionalmente. Mas não fica só aí. Veja aí o Salmo 23 ainda nesse aspecto da provisão. O texto diz, refrigera a minha alma. Aí diz, guia-me, diga comigo, guia-me pelas veredas da justiça.
por amor do seu nome. Então nós temos provisão material, provisão emocional e terceiro, provisão moral. Provisão moral. Restauração e provisão moral. O sumo pastor cuida de prover ao seu rebanho, às suas ovelhas, nessas três áreas: física, emocional e moralmente. Quantas vezes Deus não está livrando a gente de situações que podem comprometer o nosso aspecto moral, de justiça espiritual na presença do Senhor? Deus também cuida disso, irmão, na nossa vida. Ele está provisionando o equilíbrio moral do rebanho. Aleluia. Ele nos guia pela vereda, porque existem várias veredas. E às vezes o rebanho não sabe distinguir. Na sua inocência, às vezes não é por maldade, às vezes não é por maledicência, porque existem pessoas que erram porque são humanas. Existem pessoas que erram porque são malignas. Então, às vezes, o rebanho, a ovelha, que é simples, ela às vezes tem a impressão que é um caminho, uma vereda, vai ser uma bênção, vai ser uma bênção, vai ser uma bênção. Ela não sabe. Mas o sumo pastor conhece as veredas. Aí ele vai guiar pela vereda da justiça. E é por isso que, irmãos, nós devemos agradecer quando Deus fechar uma porta. Nós devemos agradecer quando uma coisa que você pensou em fazer não deu certo. Deus sabe por que não deu certo. Ele está cuidando, provisionando o aspecto também da justiça moral do crente. Aleluia! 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 Glória a Deus! Me conduz pela vereda da justiça. Aleluia! Isaías 50, versículo 8. Perto está o que me justifica. Quem contenderá comigo? Compareçamos juntamente. Quem é meu adversário? Chegue-se para mim. Isaías 50, versículo 8. Então, irmãos, quando você é bem intencionado, quando você é zeloso da palavra, quando você busca agradar a Deus e viver debaixo dos parâmetros da obediência, irmãos, Deus não deixará que você entre por caminhos e por veredas de injustiça. Amém? Que normalmente são veredas maquiadas, vamos dizer assim, né? Que estão, não estão tão aparentes, né? E o crente que quer agradar a Deus, ele jamais pode entrar em vereda de injustiça de vontade própria. Ele pode até ser envolvido por uma situação que ele não fugiu da sua, às vezes, por imaturidade, né? Mas ele deve buscar fazer a vontade de Deus. Olha o Salmo 1, ele diz assim, veja como o Salmo descreve, ele diz assim: bem-aventurado o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos... Veja que é um processo progressivo. Ele diz, primeiro, o homem que não anda. Então, quem anda está em movimento. Está em movimento. Aí depois, qual é a próxima palavra? Detém. Estava andando, aí, daqui a pouco ele parou. E por último, senta. Ele começa andando, depois ele para e depois ele senta. Então, qual é o segredo? Não começar a andar em vereda de injustiça. Porque ele começa andando, daqui a pouco ele para e daqui a pouco ele senta na roda dos escarnecedores. Porque a Bíblia diz, um abismo traz outro abismo. O crente tem que fugir da aparência do mal. Nada que seja coisas ilícitas, coisa que não serve, coisa em meio de trambicagem, coisa que misturada não... vai ser melhor, vai ser... Não, não quero o melhor, eu quero o certo. Amém?
Porque o pastor, o sumo pastor, nos guia por veredas de justiça. Ele só anda por vereda de justiça para cuidar do nosso aspecto moral. Bendito seja o nome do Senhor para todo sempre. Ainda Isaías, o profeta Isaías, ele diz no seu livro, no capítulo 53, bem conhecido também da igreja do Senhor, ele diz no versículo de número 11, ele verá o fruto do trabalho da sua alma, ficará satisfeito. Com o seu conhecimento, o meu servo, o justo, fará o quê? Justificará a muitos, porque as iniquidades dele levará sobre si. O trabalho do sumo pastor com relação a nós nesta área é nos justificar. E como é que ele faz para nos justificar? Não é cobrindo coisa errada, é evitando que a gente ande por caminhos e veredas que não agradam a Deus. Amém? Por caminhos e veredas que não agradam a Deus. A gente tem que fugir, irmãos, de todas as formas, de todas as maneiras, e escapar de qualquer proximidade com coisas que não condizem com a justiça de Deus na nossa vida. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor para sempre. Aleluia. Ainda, queridos irmãos, Romanos capítulo 8, versículo de número 33, veja que tudo isso aqui tem a ver com a provisão do sumo pastor para a nossa vida. Veja como Deus cuida de nós. Ele cuida da nossa vida em todos os sentidos. Bendito seja o nome do Senhor para sempre. Romanos 8, versículo de número 33. Quem intentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus que os justifica. Não é que Deus justifica quem está errado. O escolhido de Deus anda pelas veredas da justiça. Por quê? O sumo pastor guia-nos pela vereda da justiça. Então, se o crente está andando pela vereda da justiça, Deus é o seu justificador. Entendeu agora? Né? Porque às vezes tem pessoas que podem interpretar isso aqui, dizendo, eu faço tudo errado e Deus vai e me justifica. Não é nesse sentido. O sumo pastor conduz o seu rebanho. Quem é a ovelha aqui nesta noite? Quem é a ovelha? Nós somos ovelha. O sumo pastor conduz o seu rebanho com provisão. Aí ele provê pão, ele provê refrigério para a alma, ele provê a vereda que vai nos conduzir à justiça. Então, nós estamos seguindo o sumo pastor. E se nós estamos seguindo, aí Deus, não, ele está comigo, ele está na vereda da justiça. Ele está andando ao meu lado, ele está comigo. Ele vai justificando a sua ovelha que está ali seguindo. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor para todo sempre. O segundo aspecto, meus irmãos, do Salmo 23, né? Como é bom, né, irmão, pensar na palavra do Senhor. Aleluia. Como é maravilhoso servir ao Senhor. Aleluia. Então, primeiro aspecto é provisão material, provisão da alma, provisão de justificação para o rebanho. O segundo aspecto do Salmo 23 é, diga comigo, proteção. Você já viu como Deus protege o seu rebanho? Como Deus o sumo pastor e o pastor do rebanho em si, na prática do pastoreio das ovelhas, é um dos aspectos do seu trabalho. Ele não basta somente prover o alimento, prover a tranquilidade do rebanho, prover a justificação do rebanho, ele tem que também proteger o seu rebanho. E Davi sabia disso. Em muitos momentos do seu trabalho, ele precisou arriscar a sua própria vida. Jesus falando disse que o bom pastor dá sua vida pelas ovelhas. Não é assim o mercenário que vendo que vem o lombo, foge e abandona o seu rebanho. Está lá no livro, Evangelho de João, capítulo 10. Mas o sumo pastor da igreja, aquele que cuida do seu rebanho, ele provê proteção.
O crente que está dentro do aprisco e no rebanho do Senhor, ele sente a proteção de Deus sobre a sua vida. Deus está protegendo a sua vida. Aleluia. Então, ele diz aí, ainda, versículo 4, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte. Primeiro aspecto da proteção. Proteção independente do tamanho do perigo. Não há limite para a proteção de Deus na vida do crente. O salmista utiliza essa figura de linguagem. Vale já é um problema. Sombra e morte. São três coisas juntas que são o extremo do perigo. Você está num vale, na escuridão e onde tem morte. O salmista não diz que andou por aí. Ele não diz que caiu aí. Ele diz, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, ele diz, não temerei mal algum. A proteção do sumo pastor da igreja não tem limites. Não tem limites. Deus não livra somente de coisas pequenas. Deus não livra somente de coisas mínimas. Ele também livra de coisas grandes. Aleluia. Glória a Deus. E é um assunto que às vezes mexe muito conosco, né, com os crentes, porque às vezes nós temos algumas notícias, né? Basta a gente ler o texto, né? Ele diz assim, Estevão, um santo homem de Deus, morreu numa praça levando pedrada na cabeça. E onde estava a proteção de Deus? Aí é um assunto que a gente tem que aprofundar e um pouco mais adiante. Irmãos, às vezes chegou o momento, chegou a hora. Não é que Deus tirou a sua proteção. Ali tinha um agir de Deus para testemunhar. Olha, a morte de Estevão foi um dos fatores que impactaram um moço que estava naquele grupo. Concorda comigo? Aquele homem que estava ali, aquele moço que consentiu na morte de Estevão e viu ele dizendo assim, eis que vejo o céu aberto e o filho do homem em pé à destra da majestade. E dizendo assim, não lhes imputes esses pecados. Aquele homem olhou e disse assim, que é isso? Eu nunca vi isso em lugar nenhum. Daquela semente de sangue, nasceu o maior dos apóstolos da cristandade, Paulo. Tem coisas que nós não entendemos, nós só vamos entender na eternidade. Crente que morreu queimado, comido de leão, jogado na ponte, afogado, caiu, tantas situações adversas. Mas isso não anula o que nós estamos dizendo aqui nesta noite. Quando Deus quer livrar e colocar a mão em cima e proteger um crente, pode ser o tamanho que for, pode ser o gigante que for, pode ser a situação mais extrema, pode ser o vale da sombra da morte. O salmista disse, não temerei mal algum. Aleluia, aleluia. Me parece que é a primeira de Samuel, primeiro livro do profeta Samuel, a palavra de Deus diz, aleluia, aleluia, oh glória a Deus, primeira de Samuel, aleluia, o rei Davi, aleluia. O capítulo 23, 1 Samuel capítulo 23, versículo 14, diz assim, e Davi permaneceu no deserto, nos lugares fortes, e ficou em um monte no deserto de Zif. E Saul o buscava todos os dias. Agora repita comigo. Porém Deus não o entregou na sua mão. Quando Deus não quer entregar, irmão? Quando Deus guarda, quando Deus protege. O salmista estava dizendo, a proteção é independente do tamanho do perigo. Se não terminou a sua tarefa,
se não é o tempo, se Deus tem algum propósito, não vai ser afetado em coisa alguma, ainda que ande pelo vale da sombra da morte, não temerá mal algum. Bendito seja o nome do Senhor para sempre. Aleluia. Provérbios 3, 24 diz, quando te deitares, como é que diz? Não temerás. Ao contrário, o teu sono será suave ao teu deitar. Quando te deitares, não temerás. Aleluia. Glória a Deus. A proteção, que é a segunda parte do Salmo 23, Deus ele provê, mas Deus também protege. Essa proteção é, primeiro, indefinida. Também é uma proteção vinda do próprio Deus. É Ele quem cuida e protege o seu rebanho. No versículo 4 do Salmo 23, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum. Por que não temerei mal algum? O que é que o salmista diz? Porque tu, diga comigo, porque tu estás comigo. Porque tu estás comigo. A proteção do sumo pastor do rebanho provém do próprio Deus. Aleluia. É Deus quem cuida. É a sua presença em nós. Aleluia. É o seu, o próprio Deus que está cuidando da nossa proteção. Aleluia. É Ele o nosso segurança. Aleluia. Satanás está ao derredor do crente, não é assim que diz a Bíblia? Está ao nosso derredor, bramando como? Ele não é um leão. Leão é o leão da tribo de Judá. Mas ele brama como? Porque ele imita, ele tenta ser Deus, ele quer ser como Jesus, ele quer parecer com Jesus. Ele é um que imita o bramido do leão. Jesus não, ele é o leão da tribo de Judá, ele é o leão. Então, ele está bramando como leão, ao nosso derredor, buscando a quem possa tragar. Enquanto o diabo está ao derredor, a Bíblia diz que o anjo do Senhor acampa-se ao redor. O redor é a sua proximidade, e o derredor é depois da sua proximidade. Amém? Glória a Deus. Quando o moço de Eliseu abriu os olhos na janela e disse, Senhor, olha, o exército da Síria está perdido. Eliseu disse, Senhor, abra a visão do moço para que ele veja. Aí quando ele olhou, o texto diz assim, e na colina haviam homens com arco e flecha e cavalos de fogo. Aí o Geás diz assim, ah, Senhor, mais são os que estão conosco do que os que estão com eles. O que é que a gente tira a lição daí? É que Eliseu estava cercado pelos sírios, mas os sírios estavam cercados pelo exército de Deus. Olha, irmão, enquanto alguém está apontando a flecha para você, Deus está apontando a flecha do monte para ele. Aleluia. Enquanto alguém está armando contra a sua vida para lhe cercar, Deus cerca quem te cercou. Aleluia. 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 É o próprio Deus que cuida da segurança do crente. Amém? É o próprio Deus que cuida da segurança do crente. É Ele que cuida de nós. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor para sempre. Eu trabalhei numa empresa muitos anos e mudava muito de loja. Uma das lojas que eu trabalhei, ela tinha umas câmaras frigoríficas, a minha área era perecíveis, no subsolo. Essa loja ainda existe até hoje. E a escadaria que descia para o subsolo era em frente a um elevador precário, meio aberto, era só para subir carga. E a gente colocava a mercadoria embaixo, apertava o botão e ia pela escada. E lá em cima pegava, abria o ferro lá. E isso era constante, tanto eu ou outro podia fazer a mesma coisa. E eu fui descendo nessa escada, porque eu precisava ir lá embaixo nas câmaras frigoríficas, e alguém tinha colocado uma carga nesse elevador. E quando eu estava mais ou menos no meio da escada, eu desci e outra pessoa desceu comigo. Eu tenho na minha cabeça, na minha mente, certo, eu desci e outra pessoa, você sabe quando vem uma pessoa descendo atrás de você. E essa pessoa que veio descendo atrás de mim fez uma carreira e deu um umbrado assim em mim, que eu,
que eu passei por debaixo da laje e caí embaixo, pelo braço da escada. Caí mesmo, literalmente, não machuquei o joelho. E quando eu caí, que eu, é como se eu, no meio da escada eu tivesse pulado pelo lado da escada, quando eu caí, aonde eu estava, a carga do elevador, um pallet gigante, cheio de coisa, tombou em cima daquele lugar onde eu estava. Foi de um jeito que todo mundo gritou, disse, corre, vamos tirar o irmão que ele está debaixo da carga. Porque viram quando eu desci e viram o negócio cair e acabou tudo lá por baixo. E o povo correndo para tirar, eu caído assim no canto, olhando tudinho lá, tirando as coisas. Tira, o irmão está aqui, tira. Eu estou aqui. Aí ficou tudo assim, assombrado. Né? Tem anjo de Deus que dá um brado em crente também, irmão. Eu só tenho isso na minha mente até hoje. Ninguém tira isso da minha cabeça. Deus mandou um anjo forte e só não tira ele devagarzinho, não. Empurra mesmo ele para ele cair lá. Porque se não tivesse sido assim, eu tinha morrido. Eu não estava aqui, não, pregando nem nada, não. Estava morto. Aquilo tinha me acabado lá. Mas há um Deus que protege os crentes. A própria presença de Deus, ela está conosco, nos ajudando, nos guiando, nos consolando. Está presente conosco, nos ajudando em tudo. Irmãos, confie. O crente não vai com isso, ele não vai tentar a Deus, vamos dizer assim. Né? Tentar, não, eu vou por aqui, que Deus está comigo, eu vou entrar nesse beco escuro. Não, nada disso. Você tem que ter prudência, sabedoria. Mas há momentos que você é conduzido para uma situação que você não pediu aquilo. E aí chega a presença de Deus. Ele disse, ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Tu estás comigo. Aleluia. O Salmo 23 fala de provisão, fala de proteção. E por último, concluo aqui, fala de fidelidade. Aleluia. A última parte do Salmo diz assim, preparas uma mesa. Vamos dizer comigo, preparas uma mesa. Quem prepara a mesa? O versículo primeiro diz, o Senhor é o meu pastor. Quem prepara essa mesa aqui é Deus. Você já imaginou Deus preparando uma mesa para você? Já viu como a esposa, quando prepara uma janta para a família, alguém que vai chegar, ela ajeita, limpa, né? Pega a melhor toalha e forra ali aquela toalha, aí vai colocando os pratos na posição, bonitinho, né? Coisa assim, não quer, não pode nem chegar perto, porque se desmanchar, apanha. Né? Aí arruma os pratos direitinho, os copos, cada talher, né? Quando tem um conhecimento mais da etiqueta, aí sabe o lado do talher maior, menor, da sobremesa, não sei o quê, né? Aí chega um feito eu, desmancha tudo, pega o prato grande, pega a colher errada e fica tudo errado. Mas tem aquele padrão, a mesa vai sendo arrumadinha, preparadinha. O que é que vai acontecer aqui? Vamos ter um jantar aqui, vai estar chegando gente e a gente precisa primeiro preparar a mesa. Aleluia. Olha, irmãos, você não está vendo nada, não está acontecendo nada, mas a mesa já está sendo preparada pelo Senhor. Aleluia. E por que está sendo preparada? Porque está dentro do parâmetro da fidelidade de Deus, da fidelidade do Senhor. Aleluia. Ele é fiel. E como Deus é fiel e não falha na sua fidelidade, Ele trabalha, diga comigo, Deus trabalha por antecipação. O teu amanhã já está sendo preparado hoje. Anjo de Deus e os céus não trabalham na última hora, em cima da hora. Você acha que se a esposa fosse fazer a mesa, na hora que chegasse o povo, dava tempo? Não, porque tem que fazer a comida, tem que preparar, colocar tudo para cozinhar. E a mesa tem que ser arrumada antes, esperando que tudo chegue, que os vizinhos cheguem, que o convidado chegue para sentar naquela mesa. É um preparo que antecipa, porque a mulher e a esposa sabem que a comida vai estar pronta, sabem que vai ter a comida, sabem que os convidados vão vir. Assim é Deus. Deus trabalha por antecipação, preparando mesa, preparando mesa, preparando mesa, preparando a mesa. Ele está arrumando a mesa neste exato momento para cumprir uma coisa, uma promessa, algo que ele fez na sua vida. Ele já está preparando a mesa nesta noite.
Aleluia. A primeira parte da fidelidade de Deus é esse trabalhar antecipado. Quando Jesus disse, o que é que tem aí para comer? Vamos dar comida a esse povo. Ah, Senhor, só tem uns peixinhos aí, uns pãezinhos. Aí Jesus disse assim, manda sentar todo mundo na relva. Opa! Divida em grupo de 50. Mas não tinha nada. Não tinha pão. Não tinha peixe suficiente. Mas Deus não trabalha na nossa ótica. Primeiro a gente manda comprar. Depois a gente manda sentar. Deus é diferente. Ele manda sentar primeiro. Para depois prover aquilo que é necessário para aqueles que sentaram. Manda sentar todo mundo na mesa. É o mesmo que dizer assim. Senta todo mundo. Pega o prato. Pega o talher. Mas Jesus não tem feijão. Não tem farinha. Não tem arroz. Não tem nada cozinhando. Não tem carne. Mas a fidelidade de Deus trabalha primeiro. Antecipadamente. Deus já está provendo o livramento do povo de Israel. Quando a rainha Vasti se levanta contra o seu próprio esposo. Já era uma ação da provisão de Deus. Eu vou tirar ela. Vou levantar Esther, vão fazer ela sentar no trono, e ela vai ser um instrumento, porque vai se levantar uma grande guerra contra a minha nação, contra o meu povo, mas eu vou chegar primeiro que o diabo, e já estará a mesa preparada para que o meu povo tenha liberdade, esteja livre. Deus trabalha por antecipação. Olha assim, Senhor. Senhor, eu te agradeço pela provisão de hoje, que vai me suprir amanhã. Se você for olhar o relógio de Deus, está adiantado com o nosso. Se você for olhar o calendário de Deus, está adiantado com o nosso. Aleluia! Você sabe o que é Deus dizer assim? Pedro, vai no mar, lança o teu anzol, o primeiro peixe que tu pegar. O primeiro. Não foi assim, fique tentando até você pegar o peixe. Não, o primeiro. Você já parou para pensar na sincronia? Quando Jesus disse assim, Pedro, ao mesmo tempo ele já estava dizendo ao peixe, engole a moeda. Vai lá. E quando o Pedro sai caminhando, Deus já tinha dado ordem ao peixe para ficar na posição certa, porque senão não dava sincronia. Quando Pedro colocasse o anzol, ia ficar esperando, porque o peixe não tinha chegado ainda. Mas Deus trabalha por antecipação. Ele provê por antecipação. Ele já tinha mandado o peixe engolir a moeda. Ele já tinha dito ao peixe, vá para tal lugar. Só deu tempo o anzol bater na água. O peixe, pum, segurou. O Pedro levantou, abriu, estava a moeda dentro. Porque Deus trabalha por antecipação, preparando a mesa. Preparando a mesa, preparando a mesa. Glorifica ao Senhor nesta noite, porque a mesa já está sendo preparada, querido irmão, te alegra com a fidelidade de Deus no Salmo 23 nesta noite. Aleluia. Ainda diz o texto: unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Aleluia. A fidelidade do Senhor sobre o justo fortalece em todo o tempo. Aleluia. Davi estava falando, irmãos, de promessas de Deus. A unção de Deus sobre a cabeça dele era um chamado, era uma convocação, não é? A unção representava uma seleção de Deus, uma escolha de Deus. O sacerdote, o profeta, o juiz recebia o azeite na sua cabeça. Entretanto, do rebanho, era uma espécie de proteção para as ovelhas, para se livrar carrapato, dos bichos que se impregnavam na pele da ovelha, e o óleo não permitia que esses animais se apegassem. Aleluia. Então, o salmista estava falando da fidelidade de Deus. Uma unção sobre a cabeça, que é onde eu me prendo mais nesse sentido, era um pacto. Deus estava fazendo um pacto. Quando Deus mandava ungir um profeta, era um pacto de Deus com o profeta e do profeta com Deus. Quando Deus mandava ungir um rei, era um pacto de Deus com o rei e do rei com Deus. Era um pacto. Isso fala de fidelidade. Aleluia. Deus estava dizendo, se tu tiver compromisso comigo, eu vou ter compromisso contigo também. Então, Deus, ele primeiro, na sua fidelidade, trabalha por antecipação. E segundo, ele trabalha com alianças.
Deus é fiel na sua aliança com o seu povo. Amém? Tem uma aliança estabelecida com o seu povo. Já concluímos. Então, quando o salmista diz, e o meu cálice transborda. Cálice não tem nada a ver com aliança. Tem a ver com festejo, com alegria. Era um momento de alegria, de festejar. O cálice estava transbordante porque havia alegria. E claro que vai haver alegria, porque Deus não falha com as suas promessas, não falha com as suas alianças. Está dentro do âmbito da fidelidade de Deus. Aleluia. Unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda de alegria, porque Deus jamais será infiel com a sua igreja. Jamais será infiel com o seu povo. Aleluia. Ele é fiel para com todos os seus servos que andam na sua presença. O Senhor é o meu e nada me faltará, proverá para a nossa vida, cuidará da nossa proteção e se manterá fiel às nossas, às suas alianças para com o seu povo. Que Deus abençoe, meus irmãos. Eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus.